Estou com você hoje para trabalharmos, começarmos aí as atividades, os temas do PET 5 e hoje o tema da aula de hoje é nutrição e saúde. Sou a professora de Ciências Leonora e estarei com você aí no decorrer desses PET 5, dando continuidade à nutrição e saúde. Então vamos ver o nosso objetivo das nossas aulas, o que a gente quer que você atinja aí no decorrer dessa aula. Reconhecer a importância de uma alimentação saudável para o organismo, identificar os tipos de nutrientes presentes nos alimentos e sua função no nosso corpo, relacionar o valor energético dos alimentos ingeridos com as necessidades de calorias diárias, como também reconhecer a presença da água nos alimentos e sua importância para o organismo. Então, o tema da aula de hoje, que é nutrição e saúde, nós vamos falar dos alimentos. Nós vamos aí abordar os nutrientes presentes nos alimentos. Então, você já parou para pensar que toda energia que você gasta, que você consome durante o dia, de onde vem essa energia? Então, já trabalhamos, já abordamos esse assunto em aulas anteriores e nós já falamos aqui que os alimentos, eles são fontes de energia para o nosso corpo. Os alimentos, neles estão presentes as substâncias essenciais que garantem a nossa saúde, o nosso bem-estar, que garante a nossa energia, e esse que está presente nos alimentos, os nutrientes. Então, nutrientes são aquelas substâncias essenciais para a nossa saúde, para manter a energia do nosso corpo. Então, nós vamos encontrar aí vários tipos de nutrientes, os carboidratos, os lipídios, que são representados pela gordura. Nós vamos falar também das proteínas, das vitaminas, dos sais minerais. São nutrientes essenciais para o nosso corpo. E não por que não falar da água, falar também um pouco das fibras que presentes nos alimentos, que são fundamentais aí para o nosso corpo. Então, é necessário que a todos os momentos a gente pense aí numa alimentação saudável, de como ter uma alimentação saudável. E para você ter uma alimentação saudável, é necessário que você tenha todos os nutrientes. Então, vamos pensar aí nos carboidratos. Carboidratos, eles são representados pelo amido, pelas massas. Então, são alimentos ricos em carboidrato, o pão, cereais em geral, massas, o arroz, muitos grãos, são alimentos ricos em carboidratos que são fontes de energia para o nosso corpo. Então, durante a digestão, todo aquele carboidrato que você come passa pelo processo de digestão, é quebrado em moléculas, em pedacinhos bem pequenininhos, que a gente vai falar que é a glicose. Então, o nosso organismo absorve os carboidratos na forma de glicose. Então, aquele pão que você mastigou, ele passa pelo processo de digestão, é quebrado, é triturado em moléculas bem pequenininhas, em fragmentos que nós chamamos de glicose, e essa glicose vai para as nossas células. Então, os carboidratos, eles são um tipo de um nutriente essencial aí que fornece energia para o nosso corpo. Mas como que você vai saber quais os alimentos que contêm carboidrato ou não? Então, hoje eu trouxe para você um experimento para você identificar aí os carboidratos nos alimentos. Vamos lá? Então, hoje está aqui vários alimentos e nós vamos testar quais os alimentos que são mais ricos em carboidratos, os que não têm carboidrato nenhum e aqueles que têm carboidrato, porém têm em menor quantidade. Para isso, você vai utilizar o iodo, está ali o experimento, você pode fazer aí na sua casa. O iodo você compra na farmácia, é uma substância fácil de adquirir. E os alimentos, você pode testar vários alimentos para você verificar os que têm carboidratos ou os que não têm. Como que você vai fazer? Vamos pingar o iodo em todos os alimentos e eu quero que você observe o que está acontecendo com a coloração dos alimentos. Bom, vou pingar o iodo primeiramente aqui na farinha. Na farinha, vamos pingar o iodo. Vamos pingar também no arroz. Vamos pingar na farinha de trigo. Vamos pingar também no macarrão. No sal. Vamos pingar no pão. No chuchu.
na maçã, no rabanete, na batata. E vamos verificar o que vai acontecer com esses alimentos. Então, vamos analisar. Primeira coisa, veja a coloração da farinha de mandioca e o arroz. Você viu que adquiriu uma coloração muito escura. Então, significa que esses alimentos são muito ricos em carboidratos. O arroz, a farinha. Você observa que eu coloquei também a farinha de trigo e coloquei o macarrão. Pinguei o iodo e você percebeu que a coloração ficou muito, muito escura. Significa que tanto o macarrão como a farinha de trigo são ricos em carboidratos. Vamos observar o sal e o pão. Analisa a cor do sal e analisa a cor do pão. Então, você viu que o sal, ele não tem carboidrato. Você verifica que a cor ficou meio amarelada. E o pão ficou bem escuro. Por quê? Porque o iodo reagiu com o amido desses alimentos. Por isso que ficou essa coloração bem escura. Vamos analisar a maçã e o chuchu. Então, você observa que não teve reação. O iodo ficou da mesma forma que eu coloquei. Ele não reagiu porque o chuchu não tem carboidrato. A maçã, ela adquiriu uma coloração não muito escura, porém ela adquiriu um pouco mais que o chuchu. Significa que a maçã, ela tem carboidrato, não na mesma quantidade das massas. Porque olha aqui, a coloração dela ficou uma coloração meio amarelada, então ela tem pouco carboidrato. Olha o rabanete, não teve reação nenhuma, porque não tem amido para reagir com o iodo. Por isso que a coloração ficou bem, quase da cor do iodo mesmo. E olha a batata, ficou altamente escura, porque o iodo reagiu com o amido da batata. Então, se você ainda tem a clara do ovo, que a gente vai pingar também, e você vai ver que na clara do ovo, eu coloco o iodo e ela permanece, ela não tem reação. Por quê? Porque a clara do ovo, ela é rica em proteína, ela não tem carboidrato. Então, essa é um experimento simples que você pode fazer na sua casa, para você identificar os alimentos que têm carboidratos, ou maior quantidade ou menor, e os que não têm nenhum. Então, toda vez que você pingar no alimento e você verificar que não alterou a cor, não ficou escuro, significa que aquele alimento não tem carboidrato. Se ficar um pouquinho só, significa que ele tem muito pouco carboidrato. E se colorir, ficar totalmente escuro como o pão, você percebe que ele tem muita quantidade de carboidrato. Então, tá aqui o experimento, você pode utilizar aí, fazer aí na sua casa. Tá aqui como fazer, os procedimentos. E você percebeu que se houver amido no alimento, a coloração do iodo, a solução do iodo no alimento, ele vai variar de azul escuro, né, até ficar quase preto. E, pois, ele vai reagir aí com o amido, produzindo essa coloração bem escura. Os lipídios são as gorduras. Nós temos gorduras de origem animal e vegetal. De origem animal são aqueles provenientes dos animais. A manteiga, o leite, são o próprio banha de porco, são lipídios, são gorduras de origem animal. Os lipídios de origem vegetal é o coco, é o amendoim, que são muito ricos em gordura, é o abacate. Então, você vai perceber que a presença dos lipídios, que a gente pensa em gordura de origem animal e vegetal, ela também tem função energética, assim como os carboidratos, fornece muita energia para o nosso corpo. Então, você viu aí que nós temos aí as castanhas, o ovo, o leite, o coco, o azeite, o caju, a semente de caju, carne, gorduras em geral, elas são ricas em lipídios. Já as proteínas elas são nutrientes fundamentais no nosso corpo e que estão muito presentes aí nas carnes, no leite, na clara do ovo. São alimentos muito ricos em proteínas.
Então, se você quer comer alimento rico em proteína, você vai dar preferência aí para a clara do ovo, porque lembrando aqui que é a clara do ovo que está presente a proteína. A gema, você vai encontrar gordura. Então, em um ovo, quando você vai alimentar, você quer comer só a proteína, é a clara. Se você quer comer proteína e gorduras, você vai comer a clara e a gema. Então, alimentos ricos em proteína é a carne vermelha, a carne branca, leite, seus derivados, clara do ovo, feijão, lentilha, grãos de bico, ervilha. Muitos grãos são ricos em proteínas. As vitaminas, elas são aí fundamentais para o nosso corpo. As vitaminas, elas entram em pequena quantidade no nosso corpo, mas ela contribui muito aí para o bom funcionamento do nosso corpo, para o nosso organismo. Os nossos órgãos para funcionar depende muito aí da quantidade também de vitaminas. É necessário ter essa alimentação variada, equilibrada, porque você precisa de vários tipos de vitaminas e você não encontra todos os tipos de vitaminas em um só alimento. Então é necessário você ter acesso às frutas, às verduras, para que você tenha aí uma alimentação rica em vitaminas. Então as vitaminas, elas são substâncias presentes nos alimentos em pequenas quantidades. Por isso que você pode aí desfrutar em comer em abundância as folhas, né, as verduras, as frutas, porque elas são ricas em vitaminas e elas, se a gente for olhar aí em relação aos carboidratos, tem, porém, mas em menor quantidade. Nós vamos encontrar aí proteínas, às vezes, em algumas verduras, porém, em muito pequena quantidade. Então, é necessário aí você pensar em uma alimentação saudável, numa alimentação equilibrada, pensando aí nessas variedades de nutrientes. Então, muitos alimentos, eles têm aí substância com frutas, verduras, principalmente as folhas verdes, elas são aí ricas em vitaminas. Já os sais minerais, eles também, a gente não acha sais minerais em grande quantidade em um só alimento. É necessário, então, você ter aí uma alimentação balanceada, equilibrada, bem diversificada, para que você tenha aí acesso às vitaminas e os sais minerais. Então, esses nutrientes, sais minerais, são muitos. Nós temos aí o sódio, o potássio, o cálcio, o ferro. São sais minerais que são essenciais aí também para o bom funcionamento do nosso corpo. Então, nós encontramos sais minerais também presentes na água, nas frutas, nos legumes, nas verduras, nos frutos do mar, né, como camarão. Nós encontramos também no leite e em diversos alimentos a gente encontra aí os sais minerais. A água, ela é uma substância fundamental no nosso corpo. Já falamos aqui em muitos momentos aqui sobre a água. 65% do nosso corpo é água e ela está presente em toda parte, inclusive nos alimentos. Então tem alimento que tem grande quantidade de água, como a melancia, a laranja, né? Tem alimentos que você utiliza e você, além de estar ingerindo os sais minerais e as vitaminas, você está também ingerindo água através desses alimentos. Então, como é que nós podemos utilizar a água? Através dos alimentos, a própria água que nós bebemos no dia a dia, também através do chá, no leite, suco, tudo é uma forma de você suprir o seu organismo de água. Porque o nosso organismo precisa de água em todo momento. Para realizar todas as atividades do nosso corpo, nós precisamos de água. E nós também eliminamos muita água. É pelo suor, é pela urina, é pelas fezes. São várias as formas, é a nossa lágrima. Então a gente elimina também, a gente consome muita água, mas nós também eliminamos muita água também no nosso dia a dia, nas nossas atividades. As fibras, elas são presentes aí nos vegetais, nos cereais, a gente encontra muitas fibras. Vamos pensar aí nos grãos, o milho, por exemplo, é rico em fibras. Os próprios vegetais você come e as fibras, elas são essenciais aí no bom funcionamento do seu intestino. Então, as fibras, elas vão para o seu intestino e elas ali avolumam de uma certa forma para formar as fezes. Então, pessoas que têm as fezes muito ressecadas precisam ingerir grande quantidade de fibras, porque
porque essas fibras, elas atuam no seu intestino para ajudar a formação das fezes. Nós temos aí a energia nos alimentos. Os alimentos, eles são fontes de energia para o nosso corpo, e existem alimentos que têm mais quantidade maior de energia, outros quantidades menores. Então, para você saber o que você está consumindo em um alimento talvez até mesmo industrializado, existem ali os rótulos. O rótulo é onde está escrito, especificando tudo que contém aquele alimento. Então, nos alimentos industrializados é fácil de você ver esses rótulos, ver essas substâncias presentes e também você saber aí o valor energético desses alimentos. Então, trouxe aqui para você ver, acompanhar comigo 2 rótulos. Você vai, onde que está localizado o rótulo? O rótulo, geralmente, ele está localizado nessa parte, né? Onde está falando as proteínas, os carboidratos, as gorduras que esse creme de leite tem. Esse rótulo aqui é de um leite, de uma lata de leite, e aí você vai também verificar tudo que ele tem. Qual é a quantidade de gordura, qual a quantidade de proteína, qual a quantidade de carboidrato. Então, é necessário, ao comprar um alimento, ao ingerir o alimento, você saber o que você está alimentando, o valor nutritivo desse alimento e as calorias que você está ingerindo. Temos aqui, trouxe aqui para você acompanhar também aí na sua casa, rótulo de um alimento industrializado, fala aí a quantidade de carboidratos, gorduras, colesterol, tudo que tem no alimento vai estar no rótulo. E é necessário você ficar atento para você saber aquilo que você está consumindo e a quantidade de calorias que você está consumindo. Existe essa energia presente nos alimentos? Você deve estar perguntando, se eu alimento, eu estou adquirindo energia. E essa energia, para que ela serve? A energia contida nos alimentos, ao ser ingerida, ela vai servir para você realizar todas as suas atividades diárias. Lembra aí, se você está sentado, você está gastando energia. Eu estou falando, estou gastando energia. Se eu movimento, eu gasto energia. Se eu pisco o meu olho, eu gasto energia. Então, em todo momento, nós estamos gastando energia. Então, vamos conhecer algumas atividades que gastam energia? Para você ver, para ler o livro ou ver televisão, gastamos 85 calorias por hora. Se eu vou dormir, ao dormir ou permanecer sentado, nós gastamos aproximadamente aí 60 calorias por hora. Temos aí andar de bicicleta, 320 calorias. Então, você percebe que em todas as nossas atividades, o nosso coração bate, gasta caloria. Você vai ao banheiro, você gasta caloria. Em todo momento de você acorda, que você dorme, você está gastando energia. Por isso que essa energia deve ser reposta através dos alimentos. Por isso que vem a fome, vem aquela vontade de alimentar e vem, de certa forma, também aquela vontade, aquele desânimo, quando você está com fome e você não tem muito ânimo para fazer nada, porque está faltando energia para o seu corpo. Observe essas 2 crianças, uma está indo para a escola de carro, a outra está indo a pé. Qual dessas crianças você acha que está gastando mais energia? Então, logicamente, quem está andando está gastando muito mais energia do que quem está andando de carro. A alimentação saudável, ela deve ser uma alimentação equilibrada, fornecer a quantidade de nutrientes que seu organismo precisa, e esses nutrientes, eles são adquiridos através de uma alimentação variada. A escolha dos alimentos é muito importante. Você viu que tem alimentos que têm muito carboidrato, que tem muita gordura. Se você ingere a grande quantidade desses alimentos e seu organismo não gasta toda aquela energia fornecida pelos alimentos, você pode ter aí o acúmulo de peso. Então, é por isso que é necessário você gastar toda a energia que você utilizou, que você adquiriu pelos alimentos. Então, as escolhas dos alimentos ela é importante e é necessário você fazer uma alimentação equilibrada, não muito só carboidrato, não muita gordura, não somente fibras, mas ter uma alimentação, uma dieta variada, equilibrada, para fornecer para o seu corpo todos os nutrientes que o seu corpo precisa e você ter aí uma vida saudável. Então, quando os alimentos consumidos em grande quantidade, seu organismo utiliza essa energia e a outra parte ela vai ser acumulada debaixo da sua pele
através das gorduras. Sempre que possível, dê preferências aos alimentos naturais, aos alimentos da feira e da sua cidade, que são muito mais saudáveis, mais baratos e fácil de ser encontrado. E é a hora da gente perguntar, sua alimentação é saudável? Como você classificaria a sua alimentação do seu dia a dia? Saudável ou não saudável? É o próximo assunto da nossa próxima aula. Vou deixar aqui para você algumas atividades. Você vai realizar, porque na próxima aula nós estaremos falando, questionando aqui quando é que nós temos uma alimentação saudável e quando é que nós deixamos de ter uma alimentação saudável. Espero que você tenha gostado da aula e até a próxima. Te aguardo.